Nico, boa tarde. Hoje é o aniversário do Ronerson. Quero desejar a ele muita paz, saúde e sabedoria. Que o Senhor Deus ilumine sempre seus caminhos. Aí, Ronerson, um abraço da Fátima pra você aí. Ronerson Pinheiro, nosso repórter, aniversariante do dia. Próxima é a mamãe dele? Volta lá, calma aí. Epa! Pera aí que a dona Fátima, mamãe do Ronerson, dona Fátima. Aqui pra senhora. Eu vou na 2 aqui, ó. Vem comigo aqui. Aqui, ó. Mandar um beijo pra ela aqui na 2, ó. Tá ela e o seu Geraldo aqui? Ah, seu Geraldo meteu lá uma, logo uma sunguinha aqui, bebê, né, ó. Ah, esse é todo estiloso, né, pai? O Ronerson tá com a gente aqui. Dona Fátima, filho da senhora é bom. Todo dia traz uma guloseima pra gente aqui. Melhor tipo de amigo é esse. Próxima. Olá, tudo bem? Aqui é a Regiane, sou irmã do Ronerson Pinheiro. Quero desejar a ele um feliz aniversário, cheio de saúde e paz. Forte abraço a ele e a todos da TV Leste. Regiane Pinheiro. Ô, Regiane, depois você vem aqui visitar nós, Regiane. Fazer foto no estúdio novo. Traz guloseima também, a irmã do Ronerson, hein? Não é possível? Beijo pra ela. Próxima, família do Ronerson marcou presença. Boa tarde, Nico. Gostaria de mandar um abraço para o Carlos Cardoso, do Santos Dumont. Sou filho dele, Isaac Lourenço. Isaac Lourenço é Lorenzo, né? Lorenzo, né? Lourenço. Lorenzo, italiano. Isaac Lourenzo. Cumprimentando o Carlos Cardoso do Santos Dumont. Tá dado o recado. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. Quero parabenizar minha netinha, Axa, que amanhã é a formatura dela. Áurea de Ipatinga. Você é milhões. Áurea, beijo pra você e um beijo pra Axa. Nome diferente, hein? Axa. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. Boa tarde. Sou o Manuel, de Coronel Fabriciano. Vejo o seu programa todos os dias. Obrigado, Manuel. Parabéns pelo belo trabalho que você faz. Tamo junto, garoto. Manda um abraço pra minha filha, Emanuele, e minha netinha, Heloísa. Aí estão elas, dentro d'água. É no mar, Lamoninha? Onde é que é aquele ali, Lamoninha? Não, na praia não, aquele é no mar. Praia é onde tem areia. É onde? Guarapari? Tá na água aí, nós vimos ela na água. É, ela é a filha dele e a netinha, Emanuele, e a Heloísa. Valeu, Manuel. Próxima. Eles acham que eles conhecem todas as praias. Boa tarde, Nicão! Meu maestro, só tem um que me chama assim. Nicão, meu maestro, é o Maxander! Aqui é o Maxander do bairro Vila Vale Verde. Estou de férias e ligado no BG. Um forte abraço, você é uma peça rara. Maxander Souza, fenômeno! Tenha calma, estou de férias. Aí ele lá, é o Maxander do Bombeiro. É músico também, fera. E é galo doido, hein? Diz ele que o galo vai atropelar o Botafogo. Alô, Maxander, tome junto! Deu certo aqui? Dá tempo mais alguma? É a última. É a última. Vem comigo aqui.